Hi everyone. How's everybody doing? How was your week? Welcome to our English Connect One. Bem-vindo todos. Muita gente já aqui comentando nos nossos comentários. Oi, Jusilande, Gessé, Aline, Rafaela, Robson, Isabel. Oi, Kimberly. Hi, everyone. Thanks for being here. Obrigada por estarem aqui, pessoal. Vamos começar a nossa aula de hoje? Hoje eu juntei duas lições, tá? Então, se você tá com o manual aí, nós vamos ver Lessons 8 and 9 hoje, tá bom? Deixa eu botar aqui na tela a nossa apresentação de hoje. Como eu disse, né? Lessons 8 and 9. Nós vamos falar sobre everyday common items, itens comuns do nosso dia a dia, everyday common items, e clothing and colors, roupas, né, vestuário, na verdade, e cores, clothing and colors, ok? Vamos lá, então. Hoje eu queria ensinar para vocês pronomes demonstrativos. Vamos começar com this. This. This é este, esta, isto. Você vai usar quando você quer falar de coisas que estão próximas de você, você que está falando, tá? Então, this book. Então, este livro, né? Então, você está apontando para o livro, você está falando que é ele e algo está próximo de você. Ok? Se o objeto do qual você quer falar, ele está distante de você, então você vai usar that. That. Tá? Que é aquele, aquela ou aquilo, né? No caso, o livro, você vê que ele está distante, né? Está mais distante de quem está falando. Então, that book, that chair, that dog. Ok? Então, this para o que está perto e that para o que está distante. Isso é para o singular, tá? Quando eu vou falar no plural, eu vou usar outras palavrinhas. Então, para coisas que estão perto de mim, e é mais de uma, ou seja, plural, eu vou usar these. These. Olha a diferença. No singular é this. This. E no plural, o som é mais alongado. These. These. Você tá repetindo aí comigo, né? Você não tá me deixando bancar louca sozinha, não. Não esquece do logo. I'm crazy, but I speak English. Repete aí do outro lado, tá bom? These, para perto, uma coisa só. These, perto, mais de uma coisa. Então, esses livros, these books. Tá? Então, these, esses, essas, tá? E o that também tem uma forma no plural, que é those. Those. Ok? Então, that, aquele, aquela, aquilo, tá longe de uma coisa só. E those, pro plural. Aqueles, aquelas. Quer mandar um beijo pro meu pai e minha mãe, que acabaram de entrar pra assistir a aula. Oi, pai. Hi, daddy. Hi, mom. Welcome. Pronto, momento família. Vamos lembrar de novo? Repete aí do outro lado. These. These. That. Those. Ok? Entenderam? Dá um joinha pra mim aí, pra ver que vocês estão entendendo. These, pra perto. That, pra longe. These, pra perto, plural. E those, pra longe, plural. Ok? Vamos lá. Ok, vamos pro nosso vocabulary de hoje. Tá? Vocês sabem o que é watch? Quem sabe o que é?
watch. Pode ser um verbo, mas aqui eu quero um substantivo, tá? A coisa, o substantivo. O que é watch? Na verdade, assim, olha toda essa lista e já vai dizendo qual palavrinha que você conhece. Coloca aí pra mim a palavra e a tradução. Vamos ver se vocês acertam. Vou dar um tempinho aqui. Muito bem. Gente respondendo. Vamos começar, então. Então, watch, ele é, como na forma de verbo, ele é assistir, tipo assistir televisão, observar também, mas aqui o substantivo, ele é um relógio de pulso, tá? Porque tem o relógio de parede, e tem, por exemplo, aqueles relógios de despertadores, mas watch é o relógio que a gente usa no pulso, tá? Watch. Pede pra mim. Watch. Ok? Pen, bem comum. Tem gente, inclusive, acertando aí. Nos comentários. Pen. Caneta. Caneta. Key. O que que é um ou uma? Key. Quem sabe dizer pra mim? A Gislene já mencionou ali nos comentários dela, a Aline também. Deixa eu ver se tem mais. A Bruna, Bruno Roberto. Opa, muita gente acertando. Vamos ver. Que chave. Que. Tá? Clock. Clock é um relógio também, tá? Mas é um relógio de parede. É o relógio, um despertador, que seria alarm clock, tá? Então, watch, relógio de pulso, clock, os outros relógios. Ok? Muito bem. Próxima palavra, phone. Muito comum, né? Phone. É o telefone. Aí pode ser o nosso smartphone, pode ser um telefone comum, pode ser para quem ainda tem aquele telefone fixo, tá bom? Tanto faz. Phone. E a última palavrinha bem comum também, book. Book. Ok? Alguma dúvida nesse vocabulário? Se tem, pergunta aí nos comentários e eu respondo aqui rapidinho, tá bom? Então, watch, pen, key, clock, phone, book. Joia? Vamos lá. Mais algumas palavrinhas do nosso vocabulary de hoje. Chair. O que é uma chair? Quem sabe? Chair. Table. Põe aí pra mim nos comentários se você sabe a tradução. Chair. Table. Daniele, tem um L. Esquece esse L. Finge que é um O e um L. Table. Notebook. Tem uma pegadinha. Wallet. Computer. Pencil. Escreve aí pra mim palavras que você sabe a tradução. Vamos lá, vamos ver se precisa acertar. Cadeira, mesa, computador, caderno, isso aí, pessoal. Mesa, cadeira, mesa, caderno, cadeira. Isso! Isso aí! Vamos lá, conferir então. Chair, cadeira, né? Chair. Pede pra mim.
chair. Table. Table. E agora notebook. Vamos ver se vocês acertaram. Não é aquele computador portátil. É caderno, gente. Caderno de anotações. Notebook. Eu não sei por que a gente chama em português de notebook, sinceramente. É, eu tenho que perguntar do alguém da área de TI. Por que chama? Inclusive, eu tenho um grande amigo que fez por outro, ele pergunta, ele sempre fala laptop, e eu respondo, meu notebook, né? Então, não sei por que a gente fala, mas notebook, em inglês, é caderno, tá bom? O caderno que você leva para escola, de curso, o caderno que você tá usando agora para anotar as palavras novas, para depois fazer os seus flashcards, lembra da dica? Pois é. Aí, a próxima palavrinha, wallet. Wallet é uma carteira. Uma carteira. A mulherada põe no, na bolsa e os homens põem no bolso. Próxima palavrinha, bem comum também. Aí sim, computer. Ok? Computador. E pencil. Pencil. Ok? Se tiver dúvida, coloca aí embaixo nos comentários, ok? Vamos lá. Ok, mais algumas palavrinhas aqui. Dress. Repete pra mim. Dress. É um vestido. Dress. Logo abaixo você tem skirt. Skirt. É uma saia. E aí você tem uma camisa. É uma shirt. Shirt. Tá? Atenção, gente, não é shirt, não é skirt, tá? Skirt, shirt. Tá? Atenção com a pronúncia do I nessas palavras. E aí, essa palavrinha lá no topo, à direita, é um bônus, não tem no manual. Se quiserem anotar aí no manual de vocês, no caderninho. T-shirt. T-shirt. É a nossa camiseta. Tá? Camiseta. T-shirt. Logo abaixo você tem sweater. Sweater. É um suéter. E aqui no Brasil tem um monte de nome, né? Casaco, moletom, aí vai. Mas é um sweater. Sweater. Tá? Um sweater. Ok. Tem gente me pedindo para repetir vestido. Dress. Tá? Dress. Aí, ali no canto, a última, pants. Pants. São calças. Tá? Ah, mas isso é uma calça jeans. Jeans. Eles falam jeans. Tá? Ah, eu estou usando uma calça jeans. I'm wearing jeans. É como eles falam. Tá bom? Então vamos repetir. Dress. Skirt. Shirt. T-shirt. Sweater. Pants. Ok? Já olha aí como é que você tá vestindo. Eu, por exemplo, I am wearing. Eu estou vestindo. I am wearing. Acho que é uma t-shirt. I'm wearing a t-shirt and pants. Já dá para formar mais frases aí, viu? Ok. Calça. Pedindo para eu repetir calça. Pants. Pants. Ok? Vamos lá. Mais algumas palavrinhas. Tie. Tie. Gravata, né? Os nossos digníssimos. Tie. Logo abaixo, paixão feminina. Shoes. Shoes. E aí, gente, shoes é sapatos de uma forma geral, tá?
Porque cada tipo de sapato é um nome. E são muitos tipos de palavras usadas para definir cada sapato, né? Teria, sei lá, uns 4, 5 slides só de nomes de sapato. Tá bom? Dá uma pesquisada. Tem muitas imagens na internet que mostram, né, cada um deles. Então, shoes é sapatos de forma geral, tá? E esse sapato que você tá aí, Daniel? Ele é de salto alto. Como é que seria? Seria um high heel shoes, um sapato de salto alto, high heel shoes. Eu acho que isso é um escarpão, eu não sei se... Eu não entendo nada desses negócios, gente. Eu só compro porque eu acho bonito, tá bom? Ou confortável. Mas se for um escarpão, é escarpão mesmo, tá bom? Bora lá. Ou de nada, Madalena. Vamos lá. Aqui no canto superior direito, meias, no caso, mas socks. Socks. E abaixo, suit. Suit. Suit, gente, é o terno. E o terno é a combinação da calça social com o paletó, tá? É o terno. Então, esses dois chama suit. Tá? Os homens, they wear suits, ternos, tá bom? Vamos lá. Ok, algumas cores, né, para a gente definir as roupas que a gente está usando. Então, tá óbvia a tradução, né, do lado, já pus a corzinha para vocês. Tem só uma ali que pode causar um pouquinho de confusão. Então, vamos ver a pronúncia, tá? Repete pra mim aí. Red. Olha esse R, não é head, tá? A gente leria head, mas é red. Red, tá? Blue. Blue. Branco é white. A gente viu na aula passada sobre cores de cabelo, quando estava falando sobre cabelo, né? White. Brown. Brown. Black. Black. Yellow. Yellow. Orange, e aí vale tanto para cor laranja como a fruta em si, né? Laranja, orange, green, green, green like my t-shirt, green, gray, gray, purple. Purple. Esse purple, gente, ele é roxo, tá? Roxo. Agora diz pra mim aí nos comentários. What is your favorite color? Qual é a sua cor favorita? What is your favorite color? Você vai responder pra mim. My favorite color is, no meu caso, blue. Ou você pode responder mais simples, pode dizer, it is blue. Tá? What is your favorite color? It is blue, no meu caso. Responde para mim rapidinho nos comentários. Coloca para mim, what is your favorite color? Qual a sua cor favorita? Tânia Matheus Albernaz Chimenez, gray é cinza, tá? Cinza. Ah, e uma dica também, se você quiser, mas eu quero... Vermelho escuro, azul claro. Também na aula passada a gente falou sobre isso, né? Você vai usar dark para dizer escuro, né? E light para claro. Então, por exemplo, azul marinho seria o azul escuro, né? Seria dark blue. Ah, o marrom escuro, o marrom claro seria light brown, tá bom? Tem como dar essa gradação. Eu sei que tem um milhão de cores. Tem muitas cores, muitas cores. A maioria só as mulheres enxergam, que nem diz meu esposo. Então,
De novo, tem uns 15 slides aqui só de cores, mas essa é a, vamos dizer assim, as básicas, né? Daí a gente já consegue seguir. Estão me dizendo aí? Sim, Alessandra, rosa é pink, tá? A Agnes gosta de turquoise e purple. Jacel gosta de black. Madalena também, que nem eu, gosta de blue. Gray. O que mais? Vamos ver. Lucas também gosta de blue. Isabel gosta de white. Pink. Bruno Roberto. Bruno, você vai botar assim, ó. My favorite color is red. Não precisa do it, tá? Porque senão fica assim, minha cor favorita, ela é vermelha. Tá? Não precisa do it. My favorite color is red. Ok? It is green, rosa, cinza. Legal. Ah, roxo é purple, tá? Purple. O que mais? Green, orange, yellow. I'm wearing black with pink t-shirt and black pants. Muito bem, Agnes. Quando a gente vai falar de adjetivo, no caso, blusa verde, a gente fala blusa verde. Em inglês eles invertem. Pensa no Yoda, tá? Verde blusa seria green shirt ou green blouse, dependendo do estilo, né? Da blusa. E alguém perguntou também se o suit, o terno, podia ser para mulheres. Até onde eu sei, sim, tá? Talvez eu tenha que dar uma pesquisadinha só para ter certeza, mas eu tenho 99% de certeza que suit também serve para o terninho que as mulheres usam, porque é a combinação, né? A calça e o paletó. Embora a gente chame só a parte de cima de terninho, né? Mas, na verdade, é a combinação. A gente fica inventando história. Ok? Deixa eu ver o que mais pergunta que a gente tem aqui. Sim, dourado é golden, tá? Golden, muito bem, pode ser golden. Ok, alguém respondeu assim: My color, favorite color is black and pink. Põe só uma vez, seria my favorite color, tá? Minha cor favorita, inverte, né? Yoda. My favorite color is. E aí você diz a tua cor, tá bom? Muito bem, acho que é isso de perguntas até agora. Vamos lá. Isso, Aline, silver é prata e golden dourado. Isso mesmo, é prateada, né? Mas é isso mesmo, você está correta. Ah, isso mesmo, Fernanda, em alemão também troca? Eu não sabia. Alemão, nunca tive coragem de tentar aprender, que eu acho que eu vou machucar muito a minha garganta, tentando fazer os sons deles. Um dia. Eu tenho uma lista de idiomas que eu quero aprender. O alemão tá no meio, mas ainda não tive coragem de tentar. Por enquanto, eu tô brigando só com o japonês mesmo. Muito bem. Tânia, I have a gray blouse. Muito bem. Isso aí, pessoal. Gostei. Gostei. Vamos lá. Vamos seguir, então. Ok. Um pouquinho de gramática hoje, porque a gente vai ver no diálogo. Então, na segunda aula, eu falei para vocês sobre os pronomes do sujeito e falei também rapidinho sobre os pronomes possessivos, né? Hoje eu quero falar, recordar os pronomes do sujeito e falar dos pronomes do objeto, que eu esqueci agora como é que chama em português. Não é oblíquo, talvez seja oblíquo, não tenho certeza. Misturando aqui. Mas enfim, vamos lá. Então, sujeitos do, o pronomes do sujeito. Sujeito é quem está agindo na ação, certo? Então a gente já conhece. I, you, he, she, it. Não é it, it. We, you, they. Ok? E aí vem os pronomes do objeto. Que esse negócio, pronome do objeto? Se um é o sujeito, o outro é quem sofre a ação. Qual é a dica que eu dou para os meus alunos? Os subject pronouns estão sempre antes do verbo porque eles fazem a ação. E os objective pronouns vêm depois do verbo porque eles sofrem a ação. Então, por exemplo, no primeiro exemplo que tem ali,
Eu o vejo na escola toda manhã. Ou como a gente fala comumente, eu vejo ele na escola toda manhã. Tá? Então, eu sou o sujeito, eu vejo ele. Então, eu vai ser o pronome do sujeito, I. E o ele, que é quem sofre a ação, não pode ser o he. Porque não é ele que vê nada. Ele está sendo visto. Então, eu vou usar him. Tá? Eu o vejo na escola toda manhã. I see him at school every morning. Ok? E ele ligou para ela às 9 horas. Então, ele, sujeito, he, called her. O bom do her, que serve para objective pronoun, serve para pronome possessivo, serve para um monte de coisa. Então, he called her at 9 o'clock. Ok? A gente vai ver passado, mais para frente a gente vai ver as horas. Acho que mais algumas lições a gente já vai ver as horas também. Tá? Então, presta atenção na lista aqui, então, tá? Me, eu. Ele me ligou. Esse me, né? Ligou para mim. Então, é me. O you não muda, nem no singular, nem no plural. Him, M morre na boca. Her, não é hair. Hair é cabelo. Her. It, não muda. Us, ele nos ligou. Ligou para nós. Os nós sofreram o nós, né? Sofreram a ação. Então, us. Como eu falei, o you não muda. E eles, them. Them, tá? Faz uma listinha, duas coluninhas no teu caderno e decora. Repete, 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 repete. Vai ter gente que vai dizer com certeza que é um método antigo, tem coisas mais eficazes. Deve ter, mas olha, acredita, funcionou para mim. Então, enquanto você não, né, se você não conhece métodos mais modernos, contemporâneos, usa que funciona também, tá? Faz a coluninha. I, me, you, he, him, she, her, it, we, us, you, they, them. Tá bom? Lembra, essa segunda coluna, objective pronoun, depois o verbo, é quem sofre a ação, tá? Eu não poderia dizer I see he at school. Vão entender, mas tá errado. Tá bom? Anota aí, faz as coluninhas. Se possível, volta, assiste as aulas anteriores na aula 2. Eu dei os possessive pronouns, pronomes possessivos, tá? Põe a coluninha também, porque tem outro tipo de pronomes que indicam posse, que a gente vai ver mais pra frente. Se fizer as coluninhas, você repetir, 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 eu te garanto que você não vai esquecer mais. Tá bom? Combinado? Então, bora lá. Agora sim, vamos para os nossos diálogos, tá? Então, conversation 1. Is this your phone? Is this your phone? E aí outra pessoa responde, No, it's not. My phone is in my pocket. Um homem com certeza respondeu. Ele tá, para nós teria estaria na bolsa, né? Is this your phone? No, it's not. My phone is in my pocket. Vocês conseguem traduzir? Coloca aí para mim nos comentários. Is this your phone? No, it's not. My phone is in my pocket. Enquanto vocês escrevem aí a tradução, respondendo aqui, me perguntaram se colorido e colorful. Sim, pode ser colorful também. Colorful. Tá correto, pode usar. E aí, pessoal, sabe a tradução? Vou começar a colocar aqui. Tá? A gente ainda tem. Hoje tem listening, viu? Tem um vídeo pra gente ouvir e responder três perguntinhas. Ok, Antônia Maria?
Deixa eu ver seu telefone, Aline Santos, seu telefone. Muito bem, meninos. Muito rápido em responder. Janaína, Juliana Martins, Ana Lena, Maísa. Ok, muito bem, vamos lá? Então, is this your phone? Este é seu telefone? Ou é esse o seu telefone? Tanto faz, tá? Ou é este o teu telefone? Aí a resposta, não, não é. Ou não, ele não é, se quiser traduzir o pé da letra. Mas a gente não fala assim, né? Não, não é. My phone is in my pocket. Meu telefone está em meu bolso. Ah, a gente usa in aí porque vai estar dentro, né? Mas a gente não vai estar dentro do meu bolso. Está no meu bolso. Está em meu bolso. Ok? Bolso, tá bom? Ah, se fosse a minha bolsa, teria um purse, por exemplo. Ou bag. Aí também vai depender do estilo da bolsa, né? Tem outros milhões de slides para falar de bolsa. Vá. Conversation 2. Enquanto eu leio aqui, você repete aí do outro lado. You repeat. I'm going to read once and then you repeat. E aí escreve nos comentários a tradução, tá bom? Mas não deixe de repetir. Are these your keys? Are these your keys? No, they're not. My keys are in my backpack. No, they're not. My keys are in my backpack. E aí, gente? Are these your keys? No, they're not. My keys are in my backpack. Vamos lá, ver a tradução. Lucas, Antônia, Adriana, muito bem, pessoal. Vamos lá. Are these your keys? Estas ou essas, né? Estas são suas chaves? Tá no plural. Você viu que no slide passado a gente falou, usou these, né? Agora é these, tá? Porque são essas suas chaves. Tem que usar o plural. No, they're not. My keys are in my backpack. Não, não são. Não, elas não são. Se é pé da letra. Minhas chaves estão em minha mochila ou dentro da minha mochila. Tá? Indo de novo, dando a ideia de dentro de alguma coisa, tá? Backpack. Aquela mochila. Põe nas costas. Backpack. Ok? Muito bem. Conversation 3. Aqui você indo para uma loja, tá bom? Vai comprar um item, mas é um item específico. Isso aqui é uma cor específica. Vamos lá? Repete para mim e aí coloca nos comentários a tradução. I'm looking for a new shirt. Those shirts are nice. Do you like them? Yeah, but those are all green. I'm looking for a red one. Look over there. Those shirts are red and they're on sale. De novo, I'm looking for a new shirt. Those shirts are nice. Do you like them? Yeah, but those are all green. I'm looking for a red one. Look over there. Those shirts are red
And they're on sale. Muito bem. É, antes de eu dar a tradução, perguntaram se qual que é a pronúncia de chaves e beijos. Tá, chave é kiss. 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 E beijo é kiss. Acho que você dá uma reforçadinha bem sutil no S, tá? Mas é muito similar. Agora, chaves. Keys. Keys. É um Z. Keys. These are my keys. Ok? Então, beijo, kiss. Kiss. Chave, key. Chaves, keys. Tá? É bem sutil mesmo a diferença. Tá? Só lembra do quando você quiser um beijo, aí você fala kiss. Reforça no S, tá bom? Pra ninguém te dar uma chave em vez de não pedir. Ok? Vamos traduzir então? Já tem gente acertando aqui. I'm looking for a new shirt. Eu estou procurando por uma camisa nova. Ah, lembra? Nova. Camisa nova. Eles falam nova camisa. Tá? New shirt. Aí a vendedora responde. Those shirts are nice. Do you like them? Aquelas, all those. Aquelas camisas são legais. Então, aquelas camisas são bonitas. Pode usar o nice para isso também. Do you like them? Você gosta delas? Olha o them em vez de they. Tá vendo? Que não é... O them tá substituindo aquelas camisas. Né? Você gosta delas e ele tá sofrendo ação, ele não é o sujeito da frase, né? Então, não uso they, uso them, tá? Aí, quem tá comprando responde, yeah, but those are all green. Sim, mas aquelas são todas verdes. I'm looking for a red one. Eu estou procurando por uma vermelha. Ele poderia ter dito, I'm looking for a red shirt. De novo, né? Eu estou procurando por uma camisa vermelha. Mas você pode substituir, tá? I'm looking for a red one. Esse one é a camisa. Então, traduzindo, sim, mas aquelas são todas verdes. Eu estou procurando por uma vermelha, tá? Uma camisa vermelha. Ok? E aí, look over there. Those shirts are red and they're on sale. Então, olha para lá. Distante ainda. Over there. Those, aquelas, those shirts are red and they are on sale. Aquelas camisas são vermelhas e elas estão na promoção. Sale é promoção, gente. Vocês passarem na rua, vocês devem ver bastante, né? Shopping lá. Sale, sale. É promoção. Ok? Muito bem? Dúvidas? Coloca aí nos comentários que eu paro e respondo, tá bom? Vamos lá. Ok. Agora, atenção, tá, pessoal? Vamos falar um pouquinho de pronúncia. Do I e do E. Ou I. Se você mora lá mais sul-sudeste, né? É, a primeira... Embaixo de cada palavra já tem a tradução, tá bom? E eu vou ler uma de cada coluna para vocês perceberem a diferença da pronúncia. Eu quero que vocês prestem atenção, é o seguinte, o I, ele não vai ter som de I. Vai ser quase um E, tá? Então, por exemplo, navio, eu não vou falar ship. Eu vou falar ship. Ship. E a ovelha, que tem dois S, não é chef. Vai ter som de I. Sheep. Um I alongado. Assim. Sheep. Então, ship. Sheep. Ok? Vamos lá. Tá calmo. Segunda fileira. Luva. Mitt é aquela luva das damas, sabe? Que o pessoal usava antigamente. Mitt. Ó. Mitt. Não é meat. Mitt. Mitt. Tá? E do outro lado a gente tem o verbo conhecer, encontrar, que é meet. Meet. Tá?
met, need. A última fileira ali, verbo escorregar, e do outro lado, verbo dormir. Slip, slip, escorregar, e dormir, sleep, sleep. Percebem? Vamos recomeçar? Repete aí comigo, pra você fortalecer aí no teu memória. Mas antes disso, responder. Those, sim, those é para quando tá distante, tá? É, você vai usar that no singular. Aquele cachorro, that dog. Aí você vai me dizer que são dois cachorros e eles estão distantes. Você vai dizer those dogs, tá bom? That e those para distante. E o Jaciel tá perguntando qual que é o número dessa lição. Jaciel, eu tô dando a 8 e a 9 juntos, tá? 8 e a 9. Porque um ia falar de these, outro de that, those, eu achei melhor juntar e dar... Pra mim, eu acho mais fácil assinar junto já, pra dar a diferença, tá bem? 8 e 9. Vamos repetir então, gente. Ship. Ship. Sheep. Percebe como abre? Sheep. Navio, ship, ovelha, sheep, luva, met, conhecer e encontrar, meet, escorregar, slip, e dormir, sleep, sleep, ok? Então fica aí a pronúncia, essa dica, pronunciation principle, bateu o olho na palavra, você já tem um norte aí. Para ver como fala, tá bom? Vamos praticar um pouquinho. E eu vou mostrar algumas gravuras, vocês vão me dizer qual é a pergunta e vocês vão responder para mim. Vão responder com it's, I, e dizer o que é o objeto, ou there, e dizer o que se for, plural, né? Vou dar um exemplo para vocês, para ficar mais fácil de entender. Então, a gente tem quatro perguntas que vocês podem usar, vocês podem fazer. What is this? O que é isso? Isto está perto. Se for mais de uma coisa estiver perto, eu vou dizer what are these? Se for uma coisa que estiver distante, eu vou usar that. Então é a pergunta número 3. What is that? E se forem mais de uma coisa e estiver longe, eu vou usar those. What are those? Ok? Vocês vão me dar a pergunta... E a resposta? Para ficar mais rápido, em vez de vocês escreverem toda a pergunta, vocês podem só pôr o número dela, tá? Vou, por exemplo, tem uma caneta. Você vai escrever para mim a pergunta e ou botar o número da que equivale à pergunta correta e vai responder para mim. É uma caneta, tá bom? Então, como é que ficaria? A pergunta seria What is this? Eu posso colocar só o número 1 e já dou a resposta. It's a pen. Combinado? Entenderam? Vamos fazer então? Vamos lá. Ok, tem aí uma carteira. Qual é a pergunta? Diz pra mim qual que é a pergunta e a resposta. As duas coisas, você vai perguntar e você vai responder para mim. Qual dessas perguntas cabe aqui? E como é que eu respondo? Diz para mim aí. Sempre tenho que esperar, eu já percebi que tem um delay de 10 segundos mais ou menos do que eu falo até chegar para vocês. Então, tem que dar um tempinho para vocês poderem ver e responder. Não esqueçam de pôr a pergunta, tá? Tem que escolher qual é a pergunta. Isso, a Juliana pôs a pergunta e a resposta. Bruna, Carla, diz para mim qual que é a pergunta correta. Ah, você já pôs lá em cima, Bruna, acabei de ver. Aline, Antônio respondendo. Então, Jaciel também.
Vamos ver então. A pergunta seria: What is this? Porque está próximo de quem fala. E a resposta: It's a wallet. It's a wallet. Daniela, eu posso dizer: It is a wallet? Pode, claro que pode. Corretíssimo. Só que no dia a dia, dificilmente as pessoas falam assim, elas falam it's mesmo, tá? Não tem problema, você gosta de falar assim, vai vir, tá correto. Ok? Muito bem, pessoal, vocês acertaram. Tânia, Janaína, Gislene, Isabel, isso mesmo. Vamos para a próxima. E agora? Qual a pergunta e qual a resposta? Essa é da aula passada, hein? Ahá! Saber agora quem assistiu e quem lembra, quem praticou durante a semana. Ah, o vocabulário da semana passada. Inclusive, tem duas pronúncias essa figura. Esse bigode. Como que eu digo? Qual é a pergunta? Um, dois, três ou quatro? E qual é a resposta? Vamos lá. Escrevam para mim aí, por favor. Ok, Bruna. Bruna, Aline, what is that? Aí, quero ver quem vai acertar o nome do item. Ninguém acertou até agora, hein? Opa, começaram a acertar. Vamos ver então, pessoal. Tem gente que acertou, mas só errou na forma de escrever. Vamos lá. Então, como tá longe, vê que a mãozinha tá longe do bigode? Então vai ser what is that? Tá bom? What is that? Seria a terceira pergunta. E tcharam! It's a mustache, ou mustache, tá bom? Bigode é mustache, ou mustache, aí vai do sotaque que você quiser dar, tá bom? Usou that por quê? Porque tá longe, você viu que tá mais distante da mãozinha? Tá? Por isso que usa that. E não é beard, gente, beard é barba, tá? Beard é barba, tô falando bigode, mustache, tá bom? Vamos lá. Qual que é a pergunta? Qual que é a resposta? Vamos lá? Bem, qual que é a pergunta? Um, dois, três ou quatro? Qual que é a pergunta e como eu respondo? Vocabulário de hoje, hein? Lucas respondendo, Antônio também. Cuidado que é plural, tá, gente? Plural. Não é um relógio só, são vários relógios. Vamos ver? Olha, what are those? What are those? Eu uso those porque tá longe e é mais de um item. Tá? O que são aqueles? São aquelas coisas ali. What are those? E aí, como tá no plural, tem que usar they are. Their watches. Acertou quem botou o plural assim, tá bom? Their watches. Eles são relógios de pulso. Tá bom? Mais um. Vamos lá. Aqui também plural, só que agora tá perto. Pergunta um, dois, três ou quatro? Como eu respondo? Lembra? Plural, tá bom, gente? Plural. Não vou usar it, não vou usar is, vou usar they are, tá bom? They are. Não posso usar it.
Que it é pro singular, tá bom? They are. Ou their. Tá bom? Tiro is. Põe are. Tiro it. Põe they, quando for plural. Tá bom? Qual que é a pergunta? Um, dois, três ou quatro? E a resposta? Opa, a gente acertando também. Vamos lá? What are these? Olha como tá perto da mãozinha. What are these? Their t-shirts. Their t-shirts. Entenderam, pessoal? Tá perto? These ou these? A depender da quantidade. Tá longe? That ou those? E lembrar de botar a resposta no plural ou no singular também. Tá bom? Não confundir aí. Beleza? Vamos pro listening? Acho que dá tempo de a gente passar pelo menos uma ou duas vezes. O vídeo é bem curtinho. Tá? Então, são três perguntinhas que a gente vai responder. What is her name? How old is she? E name two things she loves. Então, what is her name? Qual o nome dela? How old is she? Quantos anos ela tem? Qual a idade dela, né? E name two things she loves. Cite duas coisas que ela ama. Tá? O vídeo é bem curtinho, gente. É bem bacaninho. Vamos lá. Like slash. My name is Lisa Adachi. I'm 18 years old. I love ice cream and yoga. I love basketball boys and basketball. Viu? Bem curtinho. Vou botar de novo, tá? Like slash. My name is Lisa Adachi. I'm 18 years old. I love ice cream and yoga. I love basketball boys and basketball. Ok. Deu pra ouvir melhor? Olha, ela fala o nome dela, nome e sobrenome. E fala a idade em seguida. E depois ela começa a citar pelo menos quatro coisas que ela gosta. Então só precisa de duas. Tá bom? Última vez. Vamos lá. Like slash. My name is Lisa Adachi. I'm 18 years old. I love ice cream and yoga. Ok, deu uma... caiu aqui, mas deixa eu voltar para a tela rapidinho, acho que deu para vocês verem, não foi? Deixa eu botar aqui o som de volta. Deixa eu ver, cadê vocês? Isso, voltou, pessoal. Vocês conseguiram ouvir? Caiu aqui. Opa, tô vendo que teve gente que conseguiu ouvir sim. O Antônio ouviu. Deu uma queda, gente. Por isso vocês não estavam me ouvindo, tá bom? Vamos, vou passar. Eu vi que alguns conseguiram assistir, não foi? Tá, deixa eu passar de novo. Vou passar mais uma vez, tá bom? Pra gente não ficar sem a chance de ouvir. Mais uma vez, pessoal. Like slash. My name is Lisa Adachi. I'm 18 years old. I love ice cream and yoga. I love basketball boys and basketball. Like slash. My name is Lisa Adachi. I'm 18 years old.
I love ice cream and yoga. I love basketball boys and basketball. Ok, tudo bem. Vou estourar meu tempo já? Deixa eu seguir. Tudo bem, vamos ver. O nome dela é Lisa Adachi. Lisa Adachi ou Adachi. A idade dela. She's 18 years old. Você pode responder só 18 years old. Ok? E ela falou de quatro coisas que ela gosta. Tá? Ela falou que ela gosta de ice cream, yoga, basketball boys. Gosta de garotos que jogam basquete, né? Basketball boys and basketball. Ok? Muito bem. Parabéns para quem conseguiu. Quem não conseguiu, não, você não fica preocupado não, gente. Isso é treino, tá? Treino. Quanto mais vezes você ouvir, mais o teu ouvido vai se acostumar. E você vai perceber melhor as palavras, tá? Não fica assustado, não. Nossa tarefinha, nosso invitation to act, importante. At home, look through your house for any of the items from the vocabulary words and practice saying what it is. Então, em casa, look through é olhar através, olhar procurando, tá? Procure na sua casa por qualquer dos itens das palavras do vocabulário e pratique dizer o que ela é. Então, você vai bancar louco essa semana na casa, bancar louco aí. Vai passar na cozinha, vai dizer, it is a table, that is a chair, those are dogs. Vai praticar, tá bom? E vai procurar também, gente, procura as palavras que você não conhece ainda, joga no Google Tradutor tão rapidinho, né? Vai aumentando o teu vocabulário. É assim que a gente faz, tá bom? Não esquece, banca o louco mesmo. I'm crazy, but I speak English. E vai funcionar. É assim que a gente pratica, tá? A pessoa que não tem medo de arraia é que vai adiante, tá bom? Então, gente, essa foi a aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se surgirem mais dúvidas, alguma pergunta, pode colocar nos comentários que a gente responde durante a semana. Eu fico observando, tá bem? Have a great week, a great Sunday tomorrow, and see you all next week, Saturday, ok? Se você quiser ver as aulas anteriores, é só ir na timeline da página da Autossuficiência ou então procurar na parte de vídeos. Lá tem todas as aulas gravadas até agora, tá bom? Lembrando que hoje foram as lições 8 e 9, tá bom, gente? Beijo, se cuidem, see you Saturday, bye bye.